Você conhece Afonso, Regina? Afonso Afonso Chagas. Chagas? Chagas, conheço. Eu estava comentando que ele vai estar aqui em Recife, que é bem pertinho. Ah, sim. Em julho. Oi? Pediu? Não, ele sempre acompanha. Eu assisti. Ele é bem antenado. Essa aqui E sempre agora? ele chamou, ele vai para qualquer canto. Ele não tem isso, não. Vamos fazer a prece? Vamos lá, pessoal que chegar depois vai chegando, vai acompanhando. Talvez essa chuva tenha atrapalhado. Descontado, meu filho. É. André está pedindo para chamar ele. Ok. Mas eu vou buscar, não? Agora no final. É, no final. Está entrando ali. Deixa eu ver. Aya, você poderia? Ai, eu por isso, né? Me errar, né? Mas vamos lá, é tanto que se aprende. Aqui não é tem nada que errar, né? Aqui é o lugar da perda. Senhor Jesus, estamos aqui mais uma vez para aprender sobre o teu Evangelho. Pedimos que abra bastante a nossa mente, o nosso coração, para que possamos falar em teu nome com muita verdade, muita segurança e bastante sabedoria. E assim então vamos dando início à nossa aula de hoje. Está na hora, né? Somos sim. Meu toque não me deixa. Então, pessoal, hoje nós vamos dar por encerrado esse tema que Marisa e Larissa ficaram conosco. Que é Mateus capítulo 9, versículos 14 a 17. A gente já leu semana passada, né? Vamos reler hoje, né? Mais uma vez, só Mateus, só para relembrar também da passagem. Hoje vamos ficar vendo o dever de casa, né? Entre aspas, a contribuição de cada um. E vamos lá então ler, vou começar a ler. Acerca do jejum. Então aproximaram-se dele os discípulos de João, dizendo: Por que nós e os fariseus jejuamos, porém os teus discípulos não jejuam? Disse-lhe Jesus: Acaso os convidados das núpcias podem estar de luto enquanto o noivo está com eles? Mas dias virão quando o noivo for tirado deles, e então jejuarão. Ninguém coloca remendo de pano não alvejado sobre veste velha, pois tira a inteireza da veste, e o rasgo torna-se pior. Nem lançam vinho novo em odres velhos, senão os odres se rompem. O vinho é derramado e os odres se perdem. Mas lançam vinho novo em odres novos, e ambos se preservam. Então, essa é a passagem para nós relembrarmos, né? Agora eu vou dar um pulo aqui para a gente ir para as contribuições. Vamos lá. Como há muitas ausências, a gente vai pulando. O primeiro que está aqui listado é o texto de Miramês, O Mestre dos Mestres. Ele ficou com Diego, Gabi, Eduardo e Lili. Só quem está presente é Gabi. Então, Gabi. Aqui, Gabi, tem três slides de você. Né? Então, quando for para passar, só você dizer. Fique à vontade. Então, vamos olhar para a imagem. E a primeira pergunta que nós levantamos é se é coerente com a passagem que a gente está estudando. O que é que vocês acham? Sim, acho que sim. Ele está colocando uma roupa nova um homem em cima de uma roupa velha. Uma veste velha. Uhum.
Seria uma nova proposta, né? Uma da né? Isso. Eita. Mira Mezer vai nos dizer o seguinte, que não se pode colocar roupa nova sobre a roupa velha. É preciso tirar a roupa velha para se colocar a nova. Ah. Essa imagem não está coerente. Ah, entendi. Não está com sentido do que ele está estudando. Essa é a primeira pergunta. Mas será que basta simplesmente colocar a roupa nova e pronto? Não. Sabe por que não pode ser assim? Porque não adianta a gente vestir uma camisa, por exemplo, a camisa da paz, a camisa a favor da vida, se eu não sou realmente a favor da vida ou a favor da paz, se eu não compreendo. Vestir de coração, né? Vestir de coração. Então não é simplesmente vestir, é você... Você compreender a mensagem. Aí pode passar. Miramês, ele vai nos dizer qual é o sentido da roupa velha e da roupa nova. O sentido espiritual. E o sentido espiritual é que a roupa velha são as antigas doutrinas. Enquanto que, que a roupa nova é o ensinamento de Jesus. É a doutrina de Jesus. Uhum. E o interessante é que eu me perguntei por que houve essa divisão? Por que separar roupa nova e roupa velha? Por que colocar esse título, né? Aí eu encontrei duas respostas. Primeiro, que haja uma diferenciação. Porque o que Jesus está trazendo é completamente novo. Então, é uma questão de dizer que a roupa nova é completamente diferente do que já tem no mundo. E outra coisa, para se manter a pureza, daquilo que Jesus veio dizer, daquilo que Jesus veio mostrar. Deixa eu ver mais. Pode passar, porque o outro slide, ele é um resumo de tudo que Miramês falou. Um resumo assim. Roupa velha, roupa velha. O que seria a roupa velha? Seria as doutrinas velhas do mundo, as antigas tradições, as adaptações humanas dos ensinamentos espirituais. E agora, Miramês, ele faz uma observação. Ele diz que nem toda roupa velha é totalmente velha. Tem coisas novas na roupa velha, embutidas na roupa velha. E o que na roupa... Daqui a pouco eu continuo falando o resto da roupa velha. Na roupa nova, que não é a roupa material, é a roupa da alma. É uma diferença, não é mais... roupa no sentido material, roupa espiritual, roupa para as almas. Os ensinamentos de Jesus, é o Evangelho, são as verdades espirituais, os 10 mandamentos, que é um exemplo do que estava na roupa velha, mas que era novo. E o que eu achei mais interessante é que, por exemplo, uma roupa velha é o nosso orgulho, é o nosso egoísmo, são os nossos maus sentimentos. E a roupa nova seria o amor, a humildade. Tudo isso que Jesus veio nos ensinar. E que nós ainda estamos em processo. É. Sim. Nós ainda estamos em processo. Acho que é isso. É muito bom, gostei. Agora sou eu vou ter mais um. Tá vendo? Porque nem toda roupa velha está descartada, né? Assim, totalmente, né? Ela sempre, alguma coisa é aproveitada, né? Não pode assim, se tratando dos ensinamentos, igual os 10 mandamentos, né? Seria como uma, né? Uma roupa espiritual que foi. Agora, realmente, só voltando para a imagem, realmente a gente não
coloca uma roupa por cima da outra, você vai ficar... É verdade. Por fora você vai ficar... A aparência é tranquila, mas por dentro vai apodrecendo. É. Né? Imagina você estar uma roupa toda suada, com um casaco. Os outros já vão perceber e vão achar que está tudo certo. Você sabe o que está sendo. É. Você nem vai sentir bem, né? Porque vai te incomodar, né? Só a capa. Essa foi a contribuição de Iramites. Muito bom. São as referências bem. Alguém quer falar alguma coisa aqui? Depois eu vou passar para a Marisa. Não, tá ok. Ficou bem didático assim. Ficou. As duas situações, né? Situações. O que, é que Jesus realmente traz um novo aí? Fala, Marisa. Marisa, você quer comentar alguma coisa? Ela colocou aqui que foi um dos textos que chamou mais a atenção dela, porque tem um ar poético. Mas você quer falar ou a gente segue em frente? Você que diz. Larissa foi dar um aviso rapidinho ali e já volta. Ok. Então vamos passar para a próxima. O que foi e o que é um texto de Herculano Pires que ficou com João, Nayara, Mariui e Regina. Quem está aqui conosco na internet é Regina, Nayara não está ainda e João aqui. Você Nayara, quer? Ela colocou até alguma coisa, não sei se ela vai chegar a tempo. Ela disse também que estava no médico, né? É, estava no médico e eu acho que realmente ela não vai conseguir. Mas assim, primeira coisa, eu achei muito interessante o texto da Herculano, e ele, salvo engano, não tinha aparecido antes. Tem um estudo da gente, né? E o Herculano Pires, assim, quando a gente fala um pouquinho dele, é uma figura muito marcante do movimento espírita brasileiro, sobretudo em São Paulo, pelo aspecto do pensamento, da reflexão e da filosofia. Então, ele é considerado um dos maiores expoentes do pensamento filosófico espírita. E até tem um ditado, quando ele estava encarnado, Emmanuel dizia, através de Chico, que ele, Herculano, tinha sido o neto que melhor tinha medido em Kardec. Então, veja, ele era muito inteligente. Eu já li alguns textos dele. Ele realmente sabe filosofia, ele faz as relações, sobretudo com Platão, Sócrates, tem livros dele sobre filosofia relacionado com o Espiritismo. Então, é uma pessoa de uma capacidade de reflexão muito grande. E é bonito o que ele escreve aí, porque muita gente acha o seguinte: ah, não, Herculano é um filósofo, então ele desprezava essa parte de religião, né? Uhum. Ele não dava atenção aos textos sagrados. E a posição dele é muito interessante. A gente vai ver que a ideia que ele coloca é de prudência e respeito aos textos antigos. E quando você lê esse ensino de Jesus, parece o quê? Uma pessoa mais afobada. Joga tudo fora. Tudo que veio antes de Jesus, joga fora. Não parece isso? Parece. Mas é velho, joga fora, não serve mais para nada. E Herculano não vai nesse extremo. Né? Ele é muito cauteloso. Eu vou comentar em geral, depois eu passo a palavra para a Regina, certo? A gente escolheu esses quatro pontos, e aí logo no primeiro ele fala, né, que no Espiritismo a gente não pode se enfeitar de exageros bíblicos ou evangélicos. Isso quer dizer o quê? Que a gente não deve atirar o lixo o pano velho. É aquela história, você lê o Jesus em cima e afobadamente achar que ele está dizendo que é para jogar tudo fora, que Moisés trouxe, os profetas trouxe, não é isso. Né? Ele diz assim no 2, no caso da Bíblia, do Evangelho, essa obrigação, né, de esclarecer se torna maior. Representam fases fundamentais da preparação do Espiritismo. E agora vem essa assertiva dele. Temos o direito e até o dever de analisar os textos antigos. Mas não temos o direito de procurar destruí-los ou negá-los. E aí está em total sintonia com o que Jesus vai dizer. Eu não vim destruir a Bíblia. E veio tirar os excessos que as pessoas foram colocando para satisfazer interesses próprios. Né? Mas a lei revelada, Jesus mantém do mesmo tipo. E ele diz aqui que o Espiritismo nasceu cristão, o fundamento do Evangelho. A Bíblia é o seu mais profundo fundamento. Né? E lança uma reflexão interessante para quem tem essa postura de desconsiderar o texto bíblico. Ele diz assim, ó,
que podemos esperar se começarmos a cavar a terra e ferir a pedra com a intenção de destruir? Porque tem gente que faz isso. Esquece que o espiritismo nasceu em cima da primeira revelação que veio com Moisés, os profetas. Depois é o segundo andar com Jesus. Tem gente que quer esquecer isso e arrancar esse alicerce. E ele deixa a pergunta: o que podemos esperar se você quiser destruir o alicerce? Vai ruir. A ideia é essa. Você está tirando a base, vai cair tudo, na verdade. Então, o Espiritismo é a sequência das duas grandes revelações. E ele coloca isso nos textos dele. E aí ele termina dizendo o objetivo das Escrituras Sagradas, que é tocar o nosso coração. Ele diz no finalzinho: quanto mais se combate os textos bíblicos, mais ele se impõe, né? Mais ele é divulgado, mais ele se torna conhecido. E ele diz, ó, esses textos, né, os bíblicos, foram feitos para falar mais ao coração do que à razão, para despertar a alma, né, antes do que a mente. E cumpriram a sua missão, mesmo os homens tendo grandes incompreensões. Mas a gente não entenda todos os detalhes que Jesus ensinou, a gente está entendendo no NEP isso, né, buscando entender. A lição de fraternidade, de perdão, de paz é evidente, ninguém duvida disso. Então, toca primeiro o coração. E aí depois, com a razão esclarecida, você vai receber as nuances do texto, com a chave que Kardec vai dar para a gente. Eu gostei muito desse texto Herculano por isso. Porque ele é um pensador, ele é um filósofo, e ele não tem a posição de negar a religião, como muita gente por aí gosta de fazer. Né? Eu conheço pessoas espíritas que são muito tendentes ao lado de ciência e filosofia, que falam mal, muitas vezes. Né? Não, a Bíblia não precisa ninguém falar. O Herculano é talvez o maior nome assim, de intelectualidade do movimento brasileiro, espírita, e olha o que ele diz sobre a Bíblia. Isso aí é dizendo cala a boca e não cabe gente que quer ser gênio espírita aí. Fica falando besteira sobre a Bíblia. Posso falar um pouco claro. Breve comentário? Seria que eu tive um pouco de dificuldade. Isso porque eu fui criado. Sim. Minha família toda é evangélica, né? Tipo, mãe, meu pai, irmão, tal. Então, eu sou muito arraigada à Bíblia, entendeu? Inclusive, os evangélicos, eu tenho o hábito de ler os evangélicos. Todo mundo eu leio, lógico, um do outro. Então, quando eu iniciei aqui, eu fiquei meio perdida, porque eu tinha acabado de fazer o S, quando eu entrei na educação de sentimentos, né? Então, eu fui muito criticada, inclusive, numa reunião que houve, porque eu havia pedido a Bíblia. Eu disse, eu não quero ficar falando da minha Bíblia, eu quero falar do Evangelho. Acho muito mais interessante essa passagem do Evangelho. A Anísia disse, ok, tudo bem, não tem problema nenhum. Só que quando eu cheguei na reunião, eu fui criticada porque eu falei que eu falava de passagem do Evangelho. Olharam para a minha cara, uma pessoa que eu não vou citar o nome, e disseram, Bíblia. Infelizmente ainda tem isso. Eu fiquei um pouco chateada, mas eu continuo do meu jeito, achando a mesma coisa, sabe? Mas infelizmente tem isso, e é uma verdade que a gente percebe, né? O Haroldo fala muito isso com algumas pessoas que criticam muito o trabalho dele de estar resgatando esse conhecimento. E é como é que o Herculano fala, o objetivo desses textos sagrados é tocar o coração. O que a gente mais precisa é o quê? Sentimento. Então a Bíblia é mais do que importante. Uma coisa muito bacana é que quem indicou o NEP para mim foi a Nícia. E se você gosta tanto de Bíblia, então fala para o NEP. Então, vamos ver o que a Regina tem para falar. Né? De minha parte é isso. Regina, fica à vontade. Ok. Eu gostei muito desse texto. E o que foi e o que é, né, que é o título, e a visão espírita da Bíblia. Então, Herculano, ele faz uma retrospectiva histórica para todos nós, na compreensão que a verdade espiritual vai estar chegando para a humanidade e de acordo com o tempo, né, de cada momento. Então, da importância da primeira revelação com Moisés, da segunda revelação com Jesus e da terceira revelação com o Espiritismo. E a responsabilidade é que eu consigo perceber que o Herculano traz aí para a gente, enquanto espírita, é que nós possamos, então, estar compreendendo, né, que estamos assimilando devagarinho a verdade espiritual de acordo com a nossa evolução também. Porque nós já passamos, né,
por este passado, já tivemos em outros momentos, já com a segunda revelação, e agora com a doutrina espírita, está nos convocando para uma compreensão racional, mas uma compreensão que o coração, né, tem que se abrir realmente para que a gente possa realizar a verdadeira transformação moral. E nós colocaríamos assim como reflexão, conforme o Evangelho segundo o Espiritismo também nos traz, né, da importância que se conhece o verdadeiro espírita pela transformação moral, pelo esforço que fazemos no nosso dia a dia. Então, essa visão espírita que o Herculano nos traz, eu gostaria de pontuar aqui uma fala dele para encerrar. O espírita tem obrigação de ver mais, de enxergar mais fundo. No caso da Bíblia e do Evangelho, essa obrigação se torna ainda maior, pois essas duas codificações referentes, as duas revelações que antecederam a espírita, representam fases fundamentais da preparação do espiritismo. Então, a gente vê que a evolução não dá saltos. Tudo está dentro de um planejamento. E esse planejamento é, em primeiro lugar, divino. E Jesus vem cumprindo, né, a proposta de estar resgatando a todos nós. E no terceiro momento da revelação, é essa verdade que se abre como um leque para que a gente possa fazer essa integração daquilo que foi velho no passado, mas que nós precisamos de renovar. Então, é deixar nascer o homem novo em nós. E esta base da primeira revelação, da segunda revelação e da terceira revelação é o fundamento mesmo, para que a gente possa alavancar a nossa essência espiritual e deixar falar o nosso coração. Então, bastante oportuno o texto do Herculano para todos nós. É isso que eu percebo. Larissa, só uma pergunta. Vocês acharam essa referência na Avenida do Pessoal de Minas ou vocês acharam sozinhas? Larissa. Larissa caiu agora rapidinho. Até para ver se qual é o livro, para ver se ele tem mais passagem, não tem muito aqui, para a gente colocar na planilha, sabe? O livro é esse, que são escritos da Bíblia, né? Quem fez essa... Isso. O nosso livro é da Bíblia. Marisa, ela fez a reunião dos textos, né? Eu acredito que não tem tabela nenhuma. Não, eu acho que realmente foi Marisa gosta de trazer essas coisas. Agora ela deu ela caiu na internet dela, mas eu já vou voltar. Mas realmente esse texto é muito bom. Porque eu vejo assim, que... Até mesmo sem pensar só na questão do Antigo Testamento, da Torá, mas você negar o passado, negar a Torá, o Velho Testamento, os textos antigos, é negar o próprio passado. Pensando assim, enquanto humanidade, assim, imagina a gente negar os textos da filosofia grega, que construíram tudo, os textos construíram o nosso direito romano. É como se a gente estivesse se negando a história da própria evolução do pensamento, nesse caso, o pensamento religioso da humanidade. Mesmo que os textos fossem absurdos, a gente deveria ter a seriedade de estudar e compreender. Mas, na verdade, os textos eles nos trazem lições que nós ainda não compreendemos, porque de fato não praticamos ainda. Então, os textos da Torá são atuais, né? Assim como os textos de Jesus. Aquela ideia de que a gente acha assim, algo que é antigo está ultrapassado. Não necessariamente, né? Você vai encontrar grandes ideias, pessoas que viveram há 3 mil anos e que hoje a humanidade está chegando na ciência para comprovar isso. Não é porque dá 3 mil anos que já está superado. Algo antigo não necessariamente está superado. A relação de data aí não tem nada a ver com conhecimento. E assim, fazer uma análise de um texto antigo com os olhos de hoje é no mínimo assim, vou até usar uma palavra mais forte, tolice, porque é ignorância mesmo nossa, de não saber compreender que um texto precisa ser levado em conta os olhos e
e a vivência das pessoas que escreveram. Qualquer texto, não é só porque é o Antigo Testamento, não. Até a própria codificação a gente precisa levar em conta no contexto, enfim. Mas só quis fazer esse comentário porque, como você falou, João, é um texto que não explica só essa passagem, mas tem a ver com a proposta do Nepo mesmo, muito forte. Gostei muito mesmo. Agora nós vamos seguir em frente. Mais algum comentário? Eu só queria dizer que a gente foi esse final de semana para o encontro de médicos, né, de Pernambuco. E lá eles sempre ressaltavam que a Torá, acreditava-se, né, que a Torá tem 70 faces. Ou seja, a gente não pode ver um texto e querer ter só uma interpretação para aquilo que Jesus quis dizer. Tem várias interpretações, né, e vários significados que a gente pode criar. E é isso que a gente está fazendo hoje. Né? Quantas lições a gente... Então, cada autor vai trazer uma dessas faces. Marisa voltou, você quer perguntar a ela? Quer falar? Tem muitos médicos aqui, né? Nessa, tem Recife, no Nordeste? É, Nordeste. No Nordeste já tem um bocadinho. Tem quatro, em Maceió tem uns... Maceió deve ter uns dois ou três. Tem uns três. Uns oito ou nove no Nordeste. É. Tem Recife, tem aqui... Aqui foi o primeiro. Creio que sim. Não, do Nordeste acho que sim. Talvez de Maceió no mesmo período. Aproveita que você está falando, é você. Ah, é, né? É a dupla sertaneja Ismael e Israel. E Denis e Carol. Denis e Carol. Denis e Carol não puderam dessa vez compartilhar com ele. Mas o texto é do Simonetti, né? É O Pano e o Vinho, do livro Levanta-te. Eu vou passar a palavra para o meu companheiro de dupla sertaneja, se ele quiser começar, e depois eu compro. É o filho de Sara e o filho de Agar. Eu mandei um resumo para ele. Filho de Sara, não, é verdade. Filho de Sara, fala assim. É um parentesco antigo. Pode falar, Israel, pode começar. Tá ok, então. Na verdade, pelos tópicos ali, né, eu coloquei ali, esse primeiro tópico ali, como no discorrer aí do texto do Richard Simonetti, onde ele vai passar por vários pontos, vamos dizer assim, dessa passagem. E a primeira que ele fala é sobre o jejum, né? O jejum e seus aspectos da lei e da tradição. Que para ele o jejum era praticado e relatado nos evangelhos por várias ordens. Por carência de alimento, por remissão dos pecados, datas festivas para obtenção de uma graça, para purificar o corpo, ser tocado às vezes por um impuro, né? E para elevar o pensamento a Deus também. E o jejum que interessava Jesus era a abstenção desses maus sentimentos, o que, associado à oração, daria condições até mesmo para neutralizar a ação dos espíritos impuros, os obsessores mais endurecidos. E não sei ali se eu comento todas ou se o Ismael quer comentar também essa primeira ou a forma que foi. Vamos então, ponto a ponto, nessa parte inicial, nesse ponto inicial, Israel, assim, só para complementar, você já, sobre o jejum, né, você já começou a falar, realmente existe uma diferença entre a prática que Jesus, na verdade, não se propunha, né, porque como os discípulos de João perguntam, por que você não faz jejum? Né? Na verdade, o Simonetti vai dizer que há uma diferença no entendimento de Jesus e dos fariseus e discípulos de João em relação à prática do jejum, né? Que enxergavam como a prática religiosa, como Israel já falou. E Jesus vai na linha daquela passagem, até que coloquei para lembrar aqui. Ouvir e entender, não é o que entra pela boca
que torna o homem impuro, mas o que sai da boca, isso sim torna o homem impuro. Quer dizer, a prática em si do jejum, materialmente falando apenas, não trazia nenhuma melhora se não houvesse, de fato, uma reflexão, né, de que o que eu consumo, em termos de vivência e de procurando nos meus pensamentos, na minha ética do dia a dia, construir esse consumo na questão moral é muito mais significativo do que o consumo físico. Não, obviamente, negando que nós precisamos alimentar o nosso corpo, nós precisamos cuidar da nossa saúde, né? Mas, de fato, o que importa para Jesus é o jejum moral, né? Mas vamos seguir, porque esse é o primeiro ponto. Pode continuar e qualquer coisa eu complemento. Tá ok. Ali em relação ao que eu coloquei como tópico ali, assim, os guardiões da lei, que o texto, a forma que ele discorre ali, ele fala daqueles que se achavam os escolhidos da primeira aliança, né, que se achavam santos, que achavam os puros, né, os intocáveis. Então, a todo instante ficava testando a Jesus, né? Então, Jesus fora questionado muitas das vezes por sua postura, que iam de encontro às tradições da lei, né? E por isso era vigiado em suas ações a todo instante. Então os fariseus eram esses cobradores, vamos dizer assim, tentando testar a Jesus, né? Praticamente a todo instante, vamos dizer assim, às vezes acusando ele de injúria, de heresia, pelas posturas dele de não seguir o jejum, de não seguir a tradição. Literalmente pegavam no pé de Jesus, né? Tentavam fazer ele cair em contradição à lei. É isso. Quer comentar essa parte aí? Não, pode passar para a próxima. Acho que foi isso mesmo. E a questão ali da figura do noivo, Jesus rebatia com a boa nova, né? Para que saísse daquela postura endurecida dos atavismos religiosos. E que agora estavam diante do noivo, que era a figura principal do casamento judaico. E que por isso o tempo era de alegria, nada de jejum. E que todos festejassem a bênção da existência e da alegria de viver. Então, não se tinha motivo para estar triste nesse período que Jesus estava conosco ali, né, nesse papel do noivo. E comparando com as festivas da bodas aí, que ele, o noivo, é esse símbolo maior da festividade, né? E que haveria momentos, né, que estando afastado dos noivos, do noivo, no caso, nós estaríamos em condições, daí sim, de ter que jejuar, de estar triste. Realmente, Israel, só complementando o que você falou, Simonetti faz uma reflexão interessante sobre o retrato de Jesus na atualidade, porque como a gente enxerga Jesus nos dias de hoje, ainda, né? Que a gente vê, acho que Haroldo fala muito, como é que a gente enxerga Jesus nos filmes, na literatura espírita ou não espírita. Aí ele coloca que muitas vezes ele é tratado como uma pessoa triste, soturna. A maioria dos filmes, fora uma cena ou outra que mostra a intimidade dele com a família, aquela visão de pessoa, né, o tempo todo, como se estivesse carregando o peso da humanidade nas costas, né? E a cruz realmente incomodasse, enfim. É muito diferente da visão realmente que a gente vê da mensagem de Jesus, né? Como Israel falou, o noivo é Jesus, né? Essa figura de alguém que trouxe alegria, festa, celebração, né? Era uma pessoa certamente bem-humorada, como todos os seres evoluídos têm também, um bom humor apurado, acredito. Fazer bem piadinha, né? Certamente. Mas é importante ver que até hoje a gente precisa
refletir sobre como a gente enxerga Jesus. Né? Muitas vezes até nós mesmos dentro do Espiritismo retratamos dessa forma. Pode seguir, Israel. Tá, ali, o educador singelo de todas as horas, é que Jesus, nessa postura dele, que nem você falou ali, é que ele não perdia um só instante de ensinar, né? Aproveitando todas as ocasiões para deixar a sua mensagem, aproveitando o contexto do momento, vamos dizer assim, daquelas referências que aqueles discípulos ou aqueles que estavam ali para beber desse ensinamento dele pudessem compreender, né? E falava que ninguém põe remendo novo em pano velho e nem deita vinho novo em odres velhos. Dizendo que com isso as religiões tendem a envelhecer na medida em que se prende ao formalismo, ficando preso mais na forma do que no conteúdo espiritual. E convida-nos a essa renovação, né, que ela é eterna, pois o espírito é imortal e que não dá mais para costurar, colocar remendos novos em tecidos velhos. Pois já é hora de se ter uma nova postura, ser o odre novo, não se deixar arrebentar com a fermentação desse vinho novo, né, com essa nova ideia, com essa nova filosofia. Então não ser aquela religião, vamos dizer assim, que está atrelada a concepções, vamos dizer assim, que não se deixa evoluir, apesar da gente ver assim que o indivíduo ele vai evoluindo em compreensão, mas... E a gente segue naquelas posturas religiosas ainda assim, ferrenha, fechada, com dificuldade de abertura, né? E ser as nossas almas esse vinho novo, né? No caso ali, quando ele compara o odres, né? Até a própria reencarnação mesmo, né? Não tem como a gente vir numa nova existência, vamos dizer, ser aquele homem velho, com todo aquele conhecimento, aquela bagagem que a gente tinha dessa existência passada, num corpo novo, né? Então a gente está vindo, na verdade, com essa lei do esquecimento, voltando para um corpo novo, na verdade, né? Então, sendo esse odre novo, recebendo essa nova oportunidade de iniciar do zero, receber esse vinho do ensinamento do Cristo, né? E deixar ele fermentar, vamos dizer assim, no nosso íntimo, mas com essa elasticidade da nossa capacidade de compreender esse novo ensinamento. Acho que isso. Muito bom. Quer gostei comentar? Bastante da sua comparação do odre com a questão da reencarnação, né? A lei da reencarnação realmente é uma demonstração disso, que nós precisamos nos renovar até o próprio corpo, nós vamos trocando essa veste ou esse odre, que queira falar. Mas é também uma demonstração da lei de reencarnação, da lei de progresso, de destruição também. Na verdade, é uma só lei. A gente separa porque a gente precisa separar para entender melhor, mas a lei é uma só. Pode continuar, Israel, está muito bom. Tá, em relação ali à resistência dogmática à boa nova do amor. É só ainda aquilo que a gente está falando ali do nosso atavismo ainda religioso, né? Os nossos penduricalhos que nos adornam a alma ainda e o que o Espiritismo vem agora, através do Consolador Prometido, nos oferecer a chave necessária para entender e relembrar tudo o que for ensinado pelo Cristo. E que as antigas posturas das leis rígidas não cabem mais perante essa nova postura do amor, da mensagem, da boa nova. E que essa postura dogmática, que nos obscurece a visão ainda e nos coloca obstáculos entre nós, a divindade não se faz mais necessária. No caso ali, ele dá exemplo da igreja, né, e no caso do batismo, que na verdade você não precisa estar sendo, por conta só dos trâmites, vão sendo do batismo ali, que você está sendo, eu não sei se o termo purificado, ou não sei se você quer comentar aí meio que... Acho que meio devagar, me perdi um pouquinho. Sobre o batismo, ele realmente comenta sobre algumas práticas que, de fato, não foram adotadas como jejum por Jesus, e ao mesmo tempo não foram condenadas. A questão do mergulho, o batismo, é algo
importante se recordado também. A gente até viu essa questão quando comentou lá do João Batista, mas era também uma prática religiosa de alguns judeus, né? Na verdade, não era nem uma prática... hoje em dia, por exemplo, a gente não vê dentro do judaísmo, pelo menos nas correntes mais conhecidas, o batismo como prática. Quer dizer, eram localizados em algumas seitas, né? E tinha justamente esse significado de purificação, né? Era um dogma, um ritual de purificação, representar isso. E quando Jesus traz o batismo do fogo, essa simbologia do fogo, da renovação, ele, de certa forma, vem explicar que é uma questão interna, de transformação interna. Não adianta se mergulhar 300 vezes na água e não se propor a mudar. Né? Então, tudo que Jesus vê de prática exterior, ele vai trazendo para o campo interno. Tudo interessante. Todas essas práticas, ele vem, agora, em nenhum momento condenando, sempre ressignificando. Até porque, vocês falaram a questão do educador, né? Para aquele povo era difícil assim, ter uma vivência puramente espiritual. Até hoje é difícil. A gente precisa colocar uma música, às vezes, meditação para poder se concentrar. A gente tem que abrir um livro para se concentrar. Então, você viver puramente espiritual, né, no reino do pensamento, é muito difícil. Então, recursos materiais auxiliam nesse processo de autodisciplina. Então, o sacerdote lava as mãos. As pessoas lá em Israel têm aqueles momentos de orar tantas vezes por dia, os muçulmanos ainda têm hoje. Com essas disciplinas externas, vão funcionando a mente a um alto domínio, a uma alta disciplina. Até que um dia ela não precisa mais de nada exterior. Ela vai ter esse poder com Deus 24 horas. Só que qual de nós pode, né? Dispensar uma prece ao se levantar, dispensar o evangelho no lar, alguma vez por semana, porque é uma disciplina do nosso material, porque a gente se perde. Quando um dia todo mundo estiver vibrando bem, tinha que fazer um jeito. Uma vez por semana, não precisa mais fazer. Né? A hora da prece, vamos lembrar de Deus, a gente esquece de Deus. Então, Deus sabia que precisava desses degraus, né? Mas já tinha dado aí quase 1000 anos. Né? De Moisés até ele, são 1000 anos já, reencarnando, cada reencarnação mudava 50 anos. Já tiveram várias chances de fazer aquelas mesmas práticas. Pedagogicamente, o tempo de 1000 anos cuidado e viria agora uma nova fase. Né? Olha, vocês já viveram 1000 anos fazendo isso, vamos entrar numa nova fase de educação. Aí é a fase de educação. Aí passa mais 1800 anos e vem Kardec. E a gente vai, né? Pedagogicamente, vamos conduzir com Jesus. Eu fico imaginando se. A própria pergunta desse discípulo de João, né? João Batista, é uma pergunta que. Eita, a gente esqueceu do peixe boi. Mas tá bem, foca nela, eu escolhi um pouquinho. Né? Mas só para complementar, a gente já está terminando, está demorando um pouco, nossa. Essa pergunta do discípulo de João, imagina se ela fosse feita hoje, foi feita sobre o jejum, né? Isso. O que vocês fazem jejum e nós fazemos? Eu fico imaginando, por exemplo, se Jesus, ou se a gente pergunta, é uma pergunta assim... Sem resposta, uma pergunta realmente meio tola um pouco também, fruto da nossa evolução. Jesus, e em relação ao passe, a gente deve fazer? Deve fazer quantas vezes por semana? É um tipo de pergunta, assim, ainda do nosso estágio evolutivo, de querer ter uma receita pronta, né? Então, certamente, como Kardec o fez, e o próprio Jesus o fez, se a gente perguntasse para ele, ele não ia dizer, não, o passe não precisa fazer. Ou o contrário, precisa fazer 3 vezes por semana. Ele não responderia dessa forma. Né? Então, O batismo também, como ele fez também. É uma outra lição espiritual para dizer, mas você percebeu que o mais importante não é ficar preocupado com isso? Esse tipo de pergunta ainda é bem característica nossa. Marisa comentou aqui o seguinte: no último estudo de Gênesis, o Haroldo fez uma referência acerca do batismo, mas enfatizou o fato de Jesus esclarecer que assim faria para que a lei se cumprisse. Né? Aquela questão do batismo de João Batista. Né? E,
E é isso que ela falou também. Era preciso um pouco daquela época ter o acontecimento. E ele entendia isso. Eles precisam ver que alguém tem autoridade, que é o profeta João, está autorizando que eu, Jesus, tenha a missão, né? Mas Carol brinca lá assim, mas João, como assim? Eu vou autorizar você? Você que é o Senhor, né? Mas ele, não, eles precisam ver isso. Aí ele fez. Precisou da literalidade da escritura acontecer. Essa é a passagem que a gente estudou esse fim de semana lá em Recife, também tem muito essa questão, o caminho de Emaús. Que os discípulos estão lá andando, aí chega Jesus disfarçado, né? Aí pergunta a eles, o que vocês estão falando aí? Aí a gente está aqui lamentando, ele, o que vocês estão lamentando, vai? Aí os discípulos, você deve ser o único aqui de Israel que não sabia o que aconteceu nesse período. Né? O filho do homem foi imolado, nós estamos aqui tristes por causa disso. Aí Jesus vai dizer, mas isso aí não já tinha sido previsto em todas as escrituras? Não era para acontecer isso? Né? O que vocês estão aí? Já foi previsto? Quer dizer, precisava ocorrer, de fato. Em alguns momentos, a literalidade da escritura precisava acontecer para que aquele povo entendesse que estava lidando com o Messias. Mas, voltando para o assunto, que a gente termina indo fugindo um pouco. Olha, peguem as redes aí, traga a gente, vocês dois. Israel, para finalizar, você quer falar mais alguma coisa? Eu acho que só esse último tópico aí que ele finaliza lá o texto, lá, ressaltando essa importância aí da gente reciclar o pensamento humano e evoluir sempre, né? E que não devemos nos deixar cair no acomodamento, assim, no formalismo, né? E que a gente deve se reciclar sempre, estando sempre receptivo às novas mudanças, novas formas de entendimento e desenvolvimento das nossas potencialidades. E assim poderemos ser dignos de alcançarmos altiplanos imensuráveis de paz, amor, prosperidade. Claro que o que a doutrina espírita vem a nos oferecer, vamos dizer assim, para entender aquilo que o Cristo já houvera dito, ainda vai ainda algum tempo para a gente conseguir compreender tudo, né? Então a gente não tem o que mudar nada dentro da nossa doutrina, sendo que tudo aquilo que a gente desvenda abre um leque para um entendimento maior cada vez mais, né? Mas a gente sempre tem que estar nessa postura, acho que de novos entendimentos, nesse diálogo, vamos dizer assim, multirreligioso que a gente vê crescer muito, de a gente caminhar na mesma direção, né? Das religiões, elas convergirem para um mesmo ponto, né? Onde a gente pode aprender com uma postura de um outro, mesmo sendo uma filosofia diferente, tirar proveito daquilo que ele pode nos ensinar, que converge para o mesmo sentido desse Deus único, Deus Pai, e oferecer, né, aquilo que a gente tem de melhor dentro da doutrina espírita para auxiliar também esses irmãos que se encontram junto com a gente no caminho. É isso. Parou de falar, eu não posso deixar de falar, a necessidade de não cristalizar ideias. E o próprio Simonetti também comenta sobre isso. Como a gente precisa renovar sempre, reciclar sempre, até mesmo no campo do espiritismo, vai chegar um momento que nós vamos precisar atualizar o assunto. A gente não pode ficar arraigado, preso com uma postura conservadora. A gente tem que, ao mesmo tempo, não abandonar a contribuição. Quero falar, por favor. Aproveitando, eu fiz até um desenho. Tá vendo essa roupa? O desenho é uma roupa velha, certo? E o velho tem um recorde. O que significa? Que a roupa está sendo conservada. E é justamente isso que a Ismael falou, a renovação. Né? As doutrinas antigas também precisam, né, de renovação. Agora, quando pega uma roupa nova e se coloca um remendo velho, vários remendos velhos, aí o autor, que no caso foi João Montinho, né, ele chama isso de tradição idônea. Né? Quando pega-se uma,
uma religião agora que está crescendo, sabe, de fluindo, e coloca uma série de práticas, de dogmas, de tradições, então isso faz com que seja uma roupa nova com remendo velho. Então, uma filosofia, entre aspas, nova, mas com muitos traços antigos e conservadores. Aí eles conservam do Cristo apenas a escultura, né? Só a parte exterior, recordando o vencido e submisso. Isso vem se ligar com o comentário de Marisa, né? Ela, não sei se tu já leu. Já. Esse comentário ali. De Jesus na cruz, sendo relembrado. Ah, não, esse aqui eu não li, não. Vá, fala. Ela colocou que muitas vezes colocam Jesus nas igrejas, né, como ele é vencido, como ele morto. Morto, né? Mas Jesus, o símbolo dele é de vida, né? Ela coloca assim, nas igrejas geralmente vão montar uma escultura de Jesus na cruz com a coroa de espinhos. Aí ela disse que tem uma igreja em Goiânia que representou Jesus na Santa Ceia. Eu acho bem interessante isso. Antes, na fala de João, ele tratou de uma coisa que me recordou. O livro do ponto de vista traz a compreensão de que nossa vida é uma prece. Né? A partir do momento que a gente entender a conexão que nós fazemos, não a partir do momento que a gente para essa ligação, mas o que é que a gente vive ligado. Né? Qual é a nossa atuação? Então, nesse estágio de reconhecer que toda oportunidade é uma oportunidade divina, e que manifestamos o divino em nós, né? Nós teremos menos embates entre pensamentos e mais ações enquanto o religar, né? Quem é que estamos representando e assim vivendo. Que é lindo, né? Que seria o desprendimento da palavra e a vivência, né? E o apreço pela vivência. E já nessa questão que Marisa tocou agora no final, que Marisa falou, tem um vídeo muito engraçado na internet que ele fala exatamente a nossa postura frente à visão que nós temos da religião. E aí ele brinca que o carinha lá ia trazer um design que ia trazer o símbolo do cristianismo, traz a cruz. Aí todos os apaixonados, ah, eu só quero, né? Não consegue ver a cruz e tal, aquela coisa. Mas como é que você quer? Ele é o último do marketing. Aí ele começa a defender o marketing, que é que impressiona, vai causar sensação, e o pessoal vai ver aquilo ali como outra coisa. E, não, essa não. Aí ele coloca lá a figura do Jesus e a cruz, ele, não, tira, e todo mundo, né, fica naquela. Mas por que tira? Não, porque ele está morto, aí está vencido, ele disse, vai chamar mais mídia, a coisa vai pegar, vai ser mais fácil. Ele ironiza como é que a gente ainda não teve que despertar para a verdade, e torna a verdade da vida dele a essência do cristianismo. Jesus. E não só isso, é um vídeo que faz essa reflexão, né? Isso entre outras, né? E o que é que coloca em cima? Ou por que isso? Por que é bem interessante. E nós acabamos aceitando isso, não diretamente por sermos espíritas, mas por estarmos num contexto de cristãos, essa leitura, né, da imagem do Cristo. Quantos de nós, mamãe, vamos pensar no Cristo? Muitos de nós não têm um pensamento feliz, ele vindo ao encontro, né? Eu sempre penso naquela pegada na areia, né? Encontrando ali, na areia da praia. Mas a gente sabe que muitas pessoas que estão vindo pela primeira vez, eles precisam dessa desconstrução, né? Nem para você se entregar vencido, porque ele morreu por minha causa, etc, etc. Mas também acreditar que a vida dele é bem plena, bem maior do que a compreensão da materialidade, né? Então, você falou em símbolo, o símbolo do cristianismo primitivo, como até a João já comentou, era o peixe, não a cruz, né? Depois é que foi colocado até, assim, mais reverenciado, inclusive pelo protestantismo, questão do Lutero, que veio trazer mais forte essa questão da cruz, e também já desde as cruzadas, né? Mas a figura do peixe como referência àquela passagem dos pescadores de homem, né? Os homens do caminho, que eram o primeiro nome dos cristãos, os primeiros cristãos eram os chamados homens do caminho, né? Como a gente vai ver lá em Paulo Estevam. Era o símbolo do peixe. Era mais suave. Né? No entanto, como você falou, existe essa necessidade. Essa necessidade do símbolo da cruz,
E é preciso entender a cruz e o sangue. Porque Jesus fala muito em sangue, existe simbologia da cruz. Mas é difícil, né? É. E o sangue também, como Haroldo vai até falar, o sangue é, é o símbolo da vida, né? É o sangue que corre nas veias, não é o sangue derramado. É o sangue correndo nas veias, quer dizer, é a vida de Jesus. Por isso que ele oferece o cálice como símbolo do sangue dele. É o exemplo da vida dele, não que seja o sangue derramado pelo sacrifício dele. Tá. Agora, Suelen. Agora André pediu para ser logo dele, porque ele vai precisar sair mais cedo. Então, agora nós vamos fazer um pulinho para ouvir André, Mayara, Antônio e Elisângela. Jejum, discussão sobre jejum. Livro Código do Reino, Notícias do Reino, de João Motinho. E aí, jovens, quem deseja? Boa noite, pessoal. Boa noite. Toninho, você quer falar alguma coisa? Pode começar, porque eu não li tanto texto, pode falar. Ok, então ficou para a gente dois textos, tá? De autoria do nosso amigo, como é o nome dele mesmo, que eu esqueci? João Moutinho. Isso, eu não conhecia, eu nunca tinha lido nada escrito por ele. O segundo texto é um texto de fácil, assim, entendimento, para mim, eu entendi com facilidade o que ele quis dizer, em relação à questão do jejum dos pensamentos e o jejum, sob essa perspectiva, sendo colocado como o melhor remédio em face da obsessão. Então, ele frisa muito esse ponto, inclusive citando aquela famosa passagem em que diz que Jesus diz assim, essa caixa de espíritos somente se expulsa por meio de jejum e oração. No sentido de que esse jejum é justamente a limpeza dos pensamentos, da concentração dos pensamentos para as coisas do bem, etc. e tal. Então, esse segundo texto ele foi bem voltado para a questão do jejum, nesse sentido, como combate à obsessão. Agora, o primeiro texto, eu confesso que eu senti muita dificuldade nele. Muita. Vocês estão vendo a imagem, né, que está aí. E ele começa fazendo assim um paralelo entre corpo, perispírito e espírito. E a relação que os alimentos têm com cada um desses entes. Então, a relação do alimento com o corpo é muito fácil de compreender. Nossas células precisam, né, do carboidrato, da proteína, etc. e tal, para sobreviverem e, por conseguinte, para nós mesmos sobrevivermos. O segundo aspecto é o perispírito. Qual é a relação dele com o alimento? Existe relação entre alimento e perispírito? Sim, existe. Porque o perispírito também é matéria. Apesar de não ser uma matéria tão densa como esta que nós estamos revestindo, ele é uma matéria mais sutil, né? Chamada de matéria quintessenciada. E aí nós nos lembramos da famosa cena de Nosso Lar, quando André Luiz toma aquela sopinha rala, né? Que é justamente a necessidade que ele tinha, né? E ainda alimentar o corpo espiritual. Depois, essa alimentação ele vai ver que é sendo feita pela respiração, né? Enfim, por outros métodos. Mas o perispírito também precisa. E o terceiro aspecto, que é o que vocês estão vendo aí, o espírito, né? O espírito. Qual é a relação do espírito com o jejum e com o alimento? Foi nesse ponto aí que eu fiquei, que deu uma embolada assim na minha cabeça, especialmente em relação ao item 1. O item, por isso eu vou pular esse item 1 para deixá-lo para o final. Vou começar pelo item 2, que falou de pureza dos pensamentos, a mesma ideia que ele vai trabalhar no segundo texto. A necessidade de jejuarmos no sentido de que os nossos pensamentos estejam desprovidos de maldade, de desequilíbrio, né, de ódio, de rancor. Esse segundo item é mais ou menos essa a ideia que se trabalha. E o terceiro item, esse aí também ficou assim numa zona meio cinzenta para mim, eu tenho a impressão que é a relação que o nosso espírito tem a forma como o nosso espírito se alimenta de boas energias com pessoas que são assim bacanas, estão numa vibe bem legal. Por exemplo, quando a gente se aproxima de Divaldo, quando a gente tem uma conversa com uma pessoa assim bem legal e a gente se sente bem com ela, eu entendi que era esse tipo de alimento que ele estava se referindo. Não sei se é essa a ideia, não sei se Toninho entendeu dessa forma também. No caso, sempre você fala do jejum espírita, do jejum moral, né? Seria o jejum mais importante. Então, quando eu falo as coisas dos pensamentos, é uma forma de jejuar
começando com, tendo uma rotina mental de pensamentos elevados. No entanto, é um pouco difícil, por isso se torna um jejum. Porque você normalmente seus pensamentos eles vêm automaticamente. E você fica alimentando, alimentando. Isso se torna toda hora. Uma rotina mental. Você pensa aquilo, e o que acontece com as pessoas que você traz isso com doenças psiquiátricas, você não quer deixar de pensar o mal. Como aquele que quer se suicidar? Ele não quer perder, em alguns casos, o pensamento de se suicidar. Ele tem medo de perder o pensamento. Eu conheci uma pessoa que estava com esse problema. Se agarrou aquilo, é como se fosse parte dela. Né? Se já integrasse até o espírito e o perispírito dela, né? Porque se torna uma doença psiquiátrica e atinge as partes mais sensíveis, às vezes, do perispírito. Eu entendo que seja isso também. Né? A palestra que a gente estava assistindo também, no final lá do Zé Otávio, fala disso também. Ele estava falando que era necessário buscar. Era necessário uma mudança mental, né? E aí eu falava em aspectos da vida de uma pessoa, um espírito, que teve tantas brigas, não sei quantas discussões no trabalho, mil e não sei quantas xingamentos, tal. Fez uma muda assim que, nossa senhora, horrível. Aí, por fim, não menos importante, 17.959 discussões mentais. E aí você para e faz, nossa senhora, né? Então, estava tão interiorizado o processo, que olha quanta energia ele acabou, a história que ele acabava desencarnando precocemente, que ele era um suicida. Então ele vinha construindo a ideia de como essas energias, que eu acho que é o ponto 3, como a gente acaba extraindo essas, fazendo emanações fluídicas, deixando de fazer uma troca positiva, né, de receber essas energias através de uma boa leitura, através... que a literatura espírita já nos mostra a necessidade desses hábitos, né, com a saúde mental e até pelo próprio equilíbrio das energias, mas mostrar o quanto essa frequência acaba agindo no corpo, né? É quando você tem uma ação contrária, né, digamos assim. Eu queria complementar uma coisa que eu aprendi, que aquele que não conhece, fala da maneira de uma forma mais ampla, o evangelho, ou de repente algo positivo, quando ele tem esses pensamentos, acredito que a própria providência o trata de uma forma diferente. Né? Já nós já temos uma responsabilidade maior quando alimentamos aqueles pensamentos. E a fluidoterapia vem entrar também nisso, com certeza, porque a água fluidificada não passa, com certeza, muito forte. Sempre que eu tomo água, passa alguns dias e ainda sinto aquele fluido bom dentro de mim. Então, legal isso. Você quer falar mais alguma coisa, né? Eu queria só falar sobre o primeiro aspecto e ler esse parágrafo, que é bastante curto, para vocês me ajudarem, se fosse possível. Ele diz assim: agora o jejum do espírito é examinado sobre três aspectos. Nós vimos o segundo e o terceiro, e agora o primeiro. O primeiro refere-se ao alimento espiritual, de que Jesus é o despenseiro na condição de noivo, enquanto os apóstolos figuram como convidados. Nenhuma criatura, em juízo perfeito, irá escolher o momento da festa, período que assinala a presença de Jesus, do Cristo na Terra, para praticar o seu jejum. O Evangelho, significando a alma de sua doutrina, constitui o alimento do Espírito, ou, entre aspas, palavra que sai da boca de Deus, do que, na ausência do Cristo, os apóstolos haveriam de jejuar. Então, a parte que para mim não ficou clara foi esse final. Porque o começo deu para entender, o noivo era Jesus, a festa, né, assim, o momento da festa foi o período em que ele aqui esteve, e é lógico que naquele momento não deveria haver jejum, ou seja, as pessoas deviam se alimentar da mensagem que ele estava deixando. Ok. Sendo que ele diz assim, quando Jesus foi embora, aí vai começar o jejum. Essa parte aí, alguém podia me explicar? Lê só esses líderes que ele escreveu, André, por favor. Peraí, deixa eu ver se o que a Elis falou aqui. Longe de Jesus, o jejum de pensamentos deveria ser maior na presença... legal, Elis. Legal também. Gente, olha o que a Elis escreveu. Lê aí, Sam, por favor. Boa noite, gente. Oi, Elis. Boa noite, Elis. Estamos. Bom, muito legal a sua síntese, André. Foi perfeita.
E eu acho que ele faz referência nesse trecho ao texto comentado pelos meninos, se não me engano, Ismael e Israel, Simonete, né? Quando ele faz referência a esse jejum que ele estava falando da presença de Jesus, né? Enquanto eles estavam na presença de Jesus, né? Então, no texto, ele tem uma pequena referência a Gênesis, que ele diz assim: de hoje em diante comerás o pão sem o suor do teu rosto, que era o pão da vida, que era a própria palavra do Cristo, né? Aí ele complementa: dias virão em que o noivo lhes será tirado, quando serão obrigados a jejuar. Então, sem a carta viva, como gosta de falar, em referência às cartas de Paulo Arô, sem a presença de Jesus, eles iam ter uma necessidade maior de fazer esse jejum que ele comenta nos outros dois aspectos, que é a pureza de sentimento, que é a vibração. Pelo menos foi o que eu consegui compreender. Achei o texto muito rico, né? Apesar de curto, ele tem muitas informações embutidas. Gente, eu faltei a semana passada, né? Mas uma das reflexões que a gente pediu para vocês levarem para casa era justamente esse trecho, não foi? Debateu? Tem várias perspectivas, é muito interessante. Eu gostei bastante dessa opinião, eu vou nessa linha de release aí. É porque ele fala do alimento espiritual, né? No caso, o alimento espiritual seria o próprio evangelho. Então, quando Jesus estava presente, ele nem diz: eu sou o pão que veio do céu. Ele encarna e vai alimentar as pessoas na presença dele junto. Então, uma coisa é a gente estar em casa sozinho, com as nossas paixões, os nossos vícios, e tendo que ter aquela disciplina. Outra coisa é a gente estar aqui. Quando a gente está aqui, eu, pelo menos, não tenho nenhum dos pensamentos inferiores e bobos que eu tenho quando eu estou em casa. Eu estou concentrado aqui, nesse momento. Um João, assim, numa vibração potencializada. Eu, pelo menos, tenho essa experiência. Qualquer outro estudo, uma palestra, estou... Quando eu só... eu sou mais fraco. Então é natural vir as ideias inferiores, enfim. Então, fazendo uma comparação com Jesus, você está lá com ele todo o tempo, era tão atraente a figura, era tão magnética, você não tinha tempo para ficar alimentando as suas coisinhas pequenas. Você queria ficar ali bebendo dele toda hora. Você se alimentava dele toda hora. Né? Quando ele desencarna, agora no mundo espiritual, perdeu-se esse alimento. O pão vivo foi embora. E agora? E agora era eles com eles mesmos, discípulos. Então tinha que fazer, eu concordo com eles, uma disciplina bem maior, porque não tinha mais aquela referência. É você e você. A referência agora foi para o invisível. Então, ó, mais disciplina, mais concentração. Então seria... boa explicação. Claro, claro. A gente não falou, me lembrei de uma coisa que foi comentada da outra vez, que seria o jejum da presença de Jesus, né? Exatamente. Foi, inclusive, Israel. Aí surge uma outra dúvida. É, o pessoal aqui está versando bastante. Eu poderia falar. É porque ele falou, ele tem um trecho que sempre passa, que eu não vos abandonarei, né? Sim. Então, ele não estava. Essa é a dúvida que o pessoal estava tendo aqui. Perfeito, a gente sabe que tem a ligação com ele 24 horas. Mas uma coisa é você se ligar aqui, gente, outra coisa é ele estar do seu lado. A vibração é outro incentivo. Outro incentivo. Nós temos um casal. Um casal de irmãos se amam, pai e mãe, um casal de namorados. Quando a pessoa está longe, diga a experiência, não é? É outra coisa. Mesmo que a gente sabe que ele está lá, pensa nele. Mas ele está do seu lado, pega na sua mão. André falou uma coisa aqui muito interessante. Porque realmente, sobre essa questão do noivo, do casamento, existem, para a gente entender melhor, nós temos que entender mais de um aspecto. Porque, na verdade, para essa passagem, o próprio Jesus, eu acho que já fez já tem um trocadilho de Jesus. Então, há a questão da prática religiosa, há a ressignificação dele. Sim. Né? Para vocês terem ideia, algo que eu não trouxe aqui, mas uma interpretação que o Simonetti comenta, eu achei até engraçado. Ele diz, na visão dele, que o Jesus estaria fazendo, de certa forma, uma piada. Não, ele não coloca piada, mas ele estava aproveitando e fazendo um joguinho com as palavras, assim, engraçado, em relação ao casamento. Aquilo, para ele enxergava como se fosse uma piadoca de Jesus, assim,
Vocês, por acaso, jejum no casamento, quando o noivo está presente, né? Quer dizer, algo que seria até algo, um joguinho de palavras, não uma lei ou um preceito que Jesus estava colocando naquele momento, mas um joguinho de palavras para que aquelas pessoas entendiam, para eles é verdade, Jesus, e começasse a rir, cara. Mas não faz sentido. Uma anedota, assim, olha aí, como o André falou, uma anedota é uma colocação bem humorada. E se o Mané coloca, eu acho que faz sentido também, como também as outras interpretações que a gente viu aqui. Então, para entender melhor, como o André começou a falar. Falar uma coisa que eu acho interessante. É muito bom, como o João falou, manter uma sintonia em casa, mas também não ficar depressivo ou muito chateado por ter, de vez em quando, alguns pensamentos. Não, se não dá, aí a gente fica perdido. É porque às vezes a pessoa tem a... Por exemplo, eu quero isso para algumas coisas que são interessantes. No, tem sinal verde, né? A questão de não escarrar na frente dos outros, não falar sobre a vida dos outros e tal. Mas se acontece, às vezes você fala de uma forma tão direta, que quando acontece aquilo, para quem é muito radical, todo mundo vai pensar, fica se culpando, meu Deus, eu pensei aquilo, eu fiz aquilo, nunca mais eu vou me ver. Só para fazer esse adendo. Podemos? Pode. Agora, Suelen e Aida. Feliz que você falou de nomes. Só Suelen. Oh, yes. André, Elis e todos. Tranquilo. André, Elis e Antônio. Mais algum? Ou alguém. Depois esclarecido esse questão. É como a gente comentou aqui. É importante essas visões, esses aspectos, essas interpretações, né, perspectivas de cada passagem. Né, existe. Importante, o Marisa estava colocando aqui, que realmente Jesus, de fato, não deixou sua presença em nós. A presença espiritual dele. Só a presença física. Então, a questão do abandono, em nenhum momento nessa passagem eu vejo Jesus dizendo que vai abandonar. Não é bem por aí. E essa ideia do jejum pela... Enfim, é importante ter isso bem esclarecido, né? E não levar ao pé da letra, também, é o que Jesus fala. Temos 15 minutos e 3 minutos. Tá tranquilo. Aqui a volta. Então, primeiro, não sei se vocês falaram. O som está no início, né, tivemos no final de semana. Ele só está se recuperando. Está se recuperando da possível virose. Relativo ao texto, eu não li, porque eu viajei para fazer curso, estava com ele coisas e, enfim, não pude me dedicar a ele. Mas eu sei que a Águia fez. Eu não vi. Que o nosso texto... engraçado que alguém colocou, recomecemos, né? Não é de caminho, verdade e vida. Saiu caminho, verdade e vida e falou, opa, eu tenho um livro em casa, fiquei tudo tranquila, vou ler. Aí não era, né? Daí a gente pega o texto, fica mais resumido, né? Do ponto do livro. Ninguém põe remendo no pano novo em vestido velho, isso é o que fala bastante, né? Eu peguei, assim, o último parágrafo, gente. Até eu passei, né? Comecei. Recomecemos, pois, qualquer esforço. Nossa, até que enfim eu vi alguma coisa que eu falei. Mas não é culpa de vocês, é culpa minha. Recomecemos, pois, qualquer esforço com firmeza. Lembrando-nos, todavia, de que tudo volta, menos a oportunidade esquecida, que será sempre uma perda real. Gente, eu coloquei assim, o que eu entendi, eu coloquei assim, ó, para mim, cada dia ao acordar é um renascer.
E com isso é preciso recomeçar tudo novamente, levar adiante o que não foi terminado. Com mais capricho, determinação, para não perder a chance desta oportunidade que é a vida. Eu li todo o trecho e li, coloquei essa minha, esse meu entendimento. Porque entra na minha questão do sono mesmo, né? Que revigora, que é importante, né? Também, é. Que é o estado assim, especial da nossa matéria. É, é um ciclo também, né? Que a gente vivencia todo dia. Todo dia, é. E recomeçar, né? Finalizar e recomeçar. É uma lição também. E eu acho assim que a gente pode pegar até a gente como exemplo, né? Porque eu, todo dia ao acordar, eu percebo que eu já não sou aquela pessoa de ontem. Que alguma coisa em mim já mudou, que eu estou mais aberta para alguma coisa, sabe? Então a gente sempre cresce, né? Então, e sempre pegando também um pouquinho daquilo lá de trás, né? Trazendo para o nosso presente. É isso que eu entendi. E tá, isso complementou, dizendo que quando a gente acorda, a gente se livra daquilo que não foi útil. A gente deve se desprender daquilo que ficou intercido, né? Por isso que ele colocou, desprender-se do que não é presente. Então, complemento o que você falou. E eu quero dar até um exemplo aqui. Eu faço o evangelho às quartas-feiras, pela manhã, né? Tem horários, né? Das 9 horas, e eu acho engraçado que para mim, quando eu faço evangelho, está começando a semana. Engraçado, né? Para mim, a semana vai começar naquele, a partir daquele Legal. Dia que eu faço. Então, é porque tem umas transformações, né? Umas mudanças na gente. Né? Ai, ai, mas na terça com neve, viu? Agora sim. Porque hoje... Podemos? Sim. Gabi. Já falou. Agora é Gabi. É? Não, já foi. É. Já? Já. A Gabi foi a primeira. Foi a primeira. E deu um festival aqui. Por favor, Rodrigo. Tá todo mundo aí? Só Diana. Eu sempre Não. Foi mal aí. Agora... Você participou da montagem? Não. Quem me mandou foi Dessa, Paulo. Foi Paulo? Pois é, eu não... Desculpa, eu nem vi essa lâmina aí dos slides, tá? Não importa. Porque eu não participei, porque eu jurava que eu não estaria aqui presente. Não, mas deixa lá, deixa. Importante. Você quer falar primeiro, que tá aí? Não, acho melhor você projeção. Falar, depois eu tenho uma coisa. Ih, mas tá comprando. Ih, não sei se esse negócio... Eu posso ser lembrado. Foi o item 49. Esse do João Montinho. São dois textos. Ah, é um só. É o 29 e 49. Eu tô pior ainda, eu só do 49. Tem problema. Eu posso te ajudar, eu também vim. Bom, eu falo do 49 então. Ah. Então é o seguinte, no... Que droga. Que furo. É, ele fala aqui, desse texto... É, do domínio das outras religiões, que por vezes os seus ensinamentos tendenciosos, né, que a gente sabe disso, acaba dificultando a compreensão, digamos que, eu não gosto de falar essa palavra verdade, né, porque verdade cada um tem a sua, né, mas dentro do nosso contexto mas aqui da, é, da existe vários significados para a verdade. É, mas assim, da reencarnação, né, das vidas sucessivas, tá, né, tudo isso, os dogmas da doutrina espírita. Né. Então, ele mostra aqui nesse primeiro parágrafo que essas algumas, né, as religiões que acabam adulterando as escrituras, que a gente sabe que isso aconteceu também, e desvirtuando um pouco aí o caminho, acaba dificultando a compreensão, né, do indivíduo em relação a esses dogmas aí da doutrina espírita, né, reencarnação, pluralidade dos mundos, parará. É, ele diz também que ninguém, eu fiz um resumo, tá, gente, bem, para não demorar muito. É, ele fala aqui no segundo capítulo, no segundo parágrafo, que a questão de nós desencarnarmos
não quer dizer que a gente vai mudar o nosso pensamento, o nosso jeito de ser, né? Nós vamos continuar do mesmo jeito e vamos continuar vinculados a esse sistema de crenças. Não adianta isso, né? Morreu não mudou, não, continua a mesma coisa. E que a reencarnação seria o único meio para o aperfeiçoamento moral, seria importante ela ser iniciada desde a infância, né? Dentro desses indivíduos ainda que estão ainda muito presos, né? Essas questões desses dogmas de outros sistemas de crença. Eu estou dificultando? Tá claro? Sim, claro. Então tá. Às vezes eu enrolo o meio de campo aqui. E que ele coloca uma coisa bem, bem legal, que pontua que é importante começar a imprimir os ensinamentos do Evangelho, tudo, desde criança, da doutrina espírita, desde a infância, né? Por quê? Porque estou chamando tudo na minha cabeça, acabo me enrolando, fico nervosa. Porque é importante que nesse período da infância, a criança, né, esse espírito que está vindo aí, nessa nova experiência corpórea, ele comece já a se, digamos, a se familiarizar com essas mensagens evangélicas. Haja visto as más tendências, as experiências passadas que possam vir a prejudicar no decorrer, né, desse desenvolvimento, né, desse espírito, né? Então, quanto mais cedo essa família puder colocar o Evangelho à disposição e as nossas divindades, né, os dogmas, né, da doutrina, vai ser mais fácil para que a gente consiga, digamos que, colocar esse espírito no caminho melhor, tá? Não, digamos, moldar, mas colocar ele no caminho melhor, direcionar o melhor. Ele chama atenção aqui para os atavismos, né, de criaturas que se intitulam espíritas, isso eu achei muito legal, que se intitulam espíritas, mas ainda estão presos a práticas de outras religiões. Então, por exemplo, o camarada é espírita, mas vai lá pegar o seu filho e batizar na igreja católica. Vai fazer o casamento na igreja católica, ou seja, ou se o cara foi um bandista, vai lá fazer lá o casamento na Umbanda, vai lá, ou então tá com medo do olho gordo, né? Ele é espírita, mas ele tá com medo do olho gordo, né? Da inveja, que é o olho gordo, né? O encosto é o crente que chama, né? É o encosto. Mas um bandista, um candomblessista, ele chama do olho gordo, né? Daquela coisa da inveja e tal. Então ele é espírita, mas ele ainda está vinculado a práticas passadas. Então ele é espírita, mas ele vai tomar um banho, né? Que ensinaram para ele, vai lá fazer o bate-folha lá para espantar lá as mais influências, não vai cair mais o filho na igreja católica. Por quê? Ele diz isso aqui. Porque, com certeza, essas criaturas ainda não introjetaram, não compreenderam ainda o que é a doutrina espírita, para ter essa misturada na cabeça. Não conseguiram ainda entender o que é o espiritismo na realidade. Não conseguiram ainda, são espíritos, mas ainda estão vinculados ainda àquela, à questão de que tem que fazer algum ato, alguma coisa para se livrar de algo, e até dentro das cerimônias também. Ele chama atenção também da falta de conscientização evangélica que pode levar o indivíduo a atrasar a sua caminhada evolutiva. E isso se dá através do uso do livre-arbítrio, né? A gente pode acabar escolhendo caminhos que a gente vai acabar se enrolando aí no meio de campo e acabar se atrasando aí nessa caminhada. Outra coisa, estou no final já. Ele cita a importância dos lares terrenos, eu falei isso antes, na tarefa de ter o Evangelho como prioridade na orientação do núcleo familiar, né?
E mesmo havendo as dificuldades de romper com esses dogmas passados, é de grande importância que a criatura se dedique ao estudo sistematizado, para realmente conseguir entender e vestir a camisa mesmo, sem olhar para trás, não cuspindo no prato que comeu, né? Mas entendendo que foi uma etapa da vida, que precisou passar por aquele caminho, e aí hoje em dia ocupa uma nova posição. Eu tiro por mim mesma, né? Eu fui ligada à religião de culto afro, a minha família inteira, uma parte é umbandista, outra parte é candomblecista, né? Eu não cheguei a passar por nenhum ritual de iniciação dentro do candomblé, tá? Mas eu vim de uma religião afrodescendente. E ninguém na minha família é espírita. Ninguém na minha família é espírita. Só eu que me tornei espírita com a minha própria ânsia de querer correr atrás. E, no entanto, a gente tenta não olhar para trás, mas sem... Só porque eu fui e agora eu sou de outra corrente, eu vou massacrar. Não, eu acho que aquilo dali fez parte da minha trajetória para eu hoje estar aqui. Conversa bastante também. Tem muitas coisas, por exemplo, a realidade espiritual, comunicação, mediunidade. Tudo. Bem mais tranquilo para você entender o espiritismo. Do que se fosse, por exemplo... Se você tem um olhar de compreensão, aquele momento foi importante, mas na hora que você toma uma decisão, sim, você toma a decisão e segue a nova doutrina. Porque senão você vai ficar todo, mas deixa eu voltar para o Judaí e deixar ele mudar. O Espiritismo tem é não colocar um dúvida. Não existe ritual. Então, nada se torna até mais fácil ser espírita. Porque é muito mais uma coisa pessoal sua, com Deus, com a espiritualidade, com você mesmo. Uma leitura fácil, do que ter essa necessidade. Eu quero sempre que alguns, quando se tornam espíritos, como meu avô era, se tornam espíritos, devido a ter que fazer todo um trabalho para se purificar, porque assim, é muito mais difícil e até gera até custos, né, maiores por causa disso. Eu conheço uma casa que hoje é uma casa espírita mesmo, vinculada à Federação, ao SERJ, que é a União Espírita das Casas Espíritas do Estado do Rio de Janeiro, que se chama Sociedade Espírita Jorge. No passado, ela era uma casa budista, que com o tempo os próprios guias começaram a dizer que já estava numa época de transição. Sim, sim, claro. De transição, foi se tirando aos poucos todo aquele aparato de espada de São Jorge, acabar com o altar de Corpo Damião, de santo lá em cima. Quem não foi na vibe do mentor lá, ralou bem, foi na outra banda, vai ter santo bom, entendeu? Mas quem acatou, continua. E hoje é uma casa espírita mesmo, muito atuante no movimento no Rio. Então, a gente vê por aí. E outra coisa que acontece também, eles usarem na Umbanda, justamente, o livro dos netos. Algumas. Vamos lá, que são 9:05. Como são 9 horas, que vem para a Naura, quer falar alguma coisa. Você também, para ajudar aqui, né? Aí depois eu complemento. Olha, eu, assim, na verdade, eu vim mais me desculpar. Porque essa semana foi bastante tumultuada para ver famílias contando essa história já, né? A minha tia, muito querida, nossa tia, ela estava durante 12 dias, conta do AVC, então ela veio a falecer no domingo. E foi muito tumulto, né? Porque você fica naquela, esperando que a pessoa melhore e tal. Não tive cabeça para nem se preocupe, nem se preocupe. Mas, ainda tem algum tempo? Sim. Eu gostaria de comentar, porque foi maravilhoso, né? Essa história do remédio que deu pano para as mangas, né? Do vinho e tal. Foi muito bom, porque muita reflexão, muita novidade, descobertas, né? E eu, sobre essa história do remendo, eu lembrei muito de uma passagem belíssima que tem na Bíblia, em João 8, capítulo 8, que fala da mulher adúltera, né?
que é o seguinte, então, ali está a representação, né, da lei, quando Jesus é procurado pelos fariseus e escribas, né, quando eles indagam Jesus na lei de Moisés, essa mulher foi pega em flagrante, adultério e tal, e quando Jesus indaga deles, né, aquele que não tiver pecado, atira a primeira pedra, eu acho que a partir daquele momento, não houve mais remédios. A partir daquele momento, o que prevaleceu foi o quê? A compaixão, a piedade, o amor. Deus está tão em falta nesse mundo, nessa mensagem, essa passagem tão antiga, né? E hoje ainda nós temos tantos atos de intolerância, de falta de amor na humanidade. E a partir dali eu acho que ficou muito claro. Né? Não que ele revogar a lei, mas que algo veio sobrepor a lei do amor. Eu achei. As pessoas entendiam mal a lei, na verdade. Uhum. Deviam mostrar qual era o sentido mais correto de viver a lei. Mais correto, né? Bom, então, isso. Com relação ao outro texto, é também sobre remédio. Então, tá muito bom. Mas ficou aqui dentro do que você estava esperando e tal. Com certeza, tá ótimo. A única coisa que ele falou é que a roupa de Jesus, né, não tinha remédios. Ele usou esse exemplo. Então, da mesma forma, não cabe ao cristianismo, ao espiritismo, ter esses remédios. Ter essas, vamos dizer, certas dogmas e tradições, né? Mas é basicamente isso. E para mim, na hora que fechou, está maravilhoso. Obrigada. Minha sugestão. Não, é maravilhoso. Não, esse é o último. Ah. Ah. Não, sabe o quê? Eu não posso me entender muito. Eu sempre fico assim, meu coração partido. Eu tenho que deixar, sem dar um abraço. Hoje vai dar pena. Então, pessoal, hoje nós encerramos agradecendo a Larissa. Vocês querem falar alguma coisa? Larissa, Marisa. Marisa. Deixa eu botar Marisa. Marisa, eu quero ver se você achei que ela estava falando. O trabalho. Ela não falou nada hoje. Ela escreveu, mas fala. Oi, boa noite. Olá, boa noite. Não, gente, eu só quero agradecer mesmo o carinho de vocês. O estudo foi muito bom, foi muito proveitoso. Agradecer a Larissa por toda a paciência, né? Por todo o carinho. Não, vocês são 10, viu? Foi ótimo. A gente que agradece. Parabéns vocês. Muito bom. Foi ótimo. Agradecer a Foi sim. Pessoal, antes de encerrar, hoje como é a última reunião antes do recesso, mas na verdade eu ia até pedir que a gente deixe o recesso para depois da terça que vem. Porque terça que vem tem a palestra da irmã Aila. Eu gostaria que, se possível, a gente enxergasse como se fosse o neto. Mais um neto. Isso. Ela vai fazer um tema, que é a cura do servo do centurião. Que nós comentamos, né? Inclusive foi algo que nós escolhemos, eu e o João sugeriu curas e a gente trouxe esse tema, justamente porque já temos abordado aqui, né? Então, ela vai vir para cá, aqui na Federação, aqui do nosso lado. Terça-feira de 7 horas, 19 horas. É de 7 horas da noite, entendeu? Não, é de 7h30, é de 7 horas, porque a palestra que eu coloquei é às 7 horas, né? Então, se a gente puder prestigiar, até para interagir com ela também, depois, fazer perguntas, não sei se vai ser aberto, mas interessante esse vai contato. Ser uma hora de palestra. Uma hora de palestra, de 7 horas. Vou transmitir para os meninos, vai ser gravado. Vai ser onde a palestra? Vai ser gravado. Agora é transmitido, não sei se vai ser possível. Eu acho, né? Nossa, que cima. Vai botar, viu? Chega a ser. Tô achando que é pequeno. É. Não. Não passa, vamos assistir também a pouco. Quase Ayla, né? Ayla, eu tenho muita vontade de fazer a prece, né? Eu já tenho lá, só na minha cabeça, não. Não é Ayla, é Ayla.
Ah, é, exatamente. Daí eu na terça e na quarta ela vai fazer uma palestra no Leopoldo Cine. Então na terça, aqui na Federação, na quarta, 13 de maio. 13 de maio. E eu queria passar então para a Maura, que ela trouxe uma. Uhum. Já que hoje é outra manhã do semestre, uhum, trouxe para a gente uma surpresa. Uma poesia? É. Ah, eu acredito esse poema. Todos os nossos amigos, né? Presentes que estão distantes, que todos nós queremos ser. Os acendedores de luzes. Os acendedores de luzes estão por toda parte. É só prestar atenção. Se olhar com os olhos do coração, sempre achará alguém no meio da multidão, socorrendo quem precisa, arriscando a própria vida, abrindo os olhos aos cegos da alma, ou tão somente compondo a canção, trazendo harmonia àqueles que a ouvirão. Os acendedores de luz estão sim por aí, embora sejam minoria, espalhando esperança, arte, poesia. E no seu dia a dia, essa luz é quem os guia. Essa luz transcendental ultrapassa tempo e espaço, e estes amigos tão escassos, ignorando todos os percalços, abraçaram sua sinha, e nada quer levar deste mundo aflito, por saber que seu verdadeiro ar é infinito. Vamos agora nos concentrar para entrar em contato com o Mestre Jesus, nosso guia e modelo. Senhor Jesus, te agradecemos por ter, Senhor, dado essa oportunidade de hoje, aqui entre amigos, falar sobre a tua vida e a tua mensagem. Do teu sacrifício, a tua caminhada nesse planeta, nos mostrando, Senhor, como devemos agir diante de todas as situações, todos os problemas, todas as dificuldades que aparecem, que são naturais no nosso estado, possamos, Senhor, nos fortalecer, nos mantermos firmes, lembrando, Senhor, que Tu estás sempre conosco. Apesar da Tua presença física ter se esvaído há 2000 anos, em nenhum momento, Senhor, desde a nossa criação desse planeta, estivesse longe de nós. Possamos levar esse ensinamento de renovação, de não cristalização das ideias, de purificação, sim, dos nossos hábitos, mas também do nosso ser, da nossa conduta, da nossa reforma íntima. Esteja conosco, nas famílias aqui representadas, cada um. Que possamos encerrar esse ciclo semestral do NEP, buscando orar e já planejar um novo ciclo que se inicia nessa outra metade do ano que estudaremos a tua vida. Obrigado, Senhor. Que assim seja. Em breve vai colocar a enquete lá no Face de novo para os temas, certo? A gente escolhendo, deu muito certo as enquetes, porque não ficou em cima da hora ninguém vai fazer, né? Foi muito bom esse modelo das enquetes. A gente coloca a enquete e a gente escolhe pela afinidade do tema, disponibilidade. Abraço, Vilma. Abraço, Vilma.
É, mas se eu finalizar, dá um chavavinho, com certeza ela tá. Boa noite. Tchau. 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 Tchau.